Vamos então imaginar a natureza como espelho, mas a mata não é só cenário, ela reage. Peixes somem, bichos fogem, rios secam, a fartura de antes vira lembrança e os próprios colonos começam a notar: sem o verde não há colheita que dure. Alguns voltam até a olhar para o seringueiro e pensam: será que ele tinha razão? Será que existe outro jeito?